Ararinha azul de liar, a mais rara, mais cara e mais ameaçada ave brasileira. Vamos chegar ao seu último refúgio. Daqui a pouco. Sertão da Bahia, região do Raso da Catarina. A caatinga mais densa do Brasil é a única morada no mundo de um animal que figura entre os primeiros na lista das espécies ameaçadas de extinção. Uma ave muito perseguida pelos traficantes, a mais cara no mercado internacional do tráfico. Estamos no território da ararinha azul de liar. E qual era a reação, por exemplo, dos pais dos filhotinhos que você pegava lá no ninho? Quando eu desci, ela não estava, né? Quando eu estava pegando os adultos, os pais. Quando eu estava pegando eles, filhotes, aí elas chegaram. Aí ficaram uma agonia retada, né? Como assim? Fica só por cima, gritando. E você lá pegando os filhotinhos? Logo e saindo também, elas ficaram lá. Naquele momento você sentiu o quê? Senti, fiquei triste. Qual é o pai que não tem amor com seu filho, né? Você se arrepende hoje de ter feito isso? Me arrependo demais. Se eu sabia que era assim, eu não tinha feito, né? Conquistar o apoio dos moradores da área para evitar a extinção é o que este especialista em aves está tentando. Hoje esse grupo vai participar de uma aula muito importante. São alunos e professores que pela primeira vez vão conhecer a ararinha azul. Vão aprender a admirar e a preservar a ave que é símbolo da região. Na carroceria do velho trator é grande a expectativa. Vocês vão ter uma oportunidade rara, né? Uma oportunidade rara de ver de perto um arara azul de close, de muito perto, que é uma ave especial, uma beleza rara. Pedro vai puxando conversa, quer saber como eles tratam a natureza. Quem de vocês já matou passarinho aqui? Quem já matou? Eu já. Quem mais? Já matou passarinho? Já. Que passarinho? Rolinha, beija-flor. Você mata como? Vai lá com o badog. O xilingue. Duas horas de viagem e o grupo chegou a um dos refeitórios das ararinhas. Já está quase na hora do almoço. Esses restos de comida são do café da manhã. Essa é uma ave muito especializada, se alimenta basicamente do leituri. Mas ultimamente ela se adaptou a comer o milho. E foi comendo milho que muitas ararinhas sumiram. Invadiam roças alheias e acabavam capturadas pelos traficantes. Mas o que elas gostam mesmo é de ouricuri. E quando encontram a palmeira que dá o fruto, deixam o chão desse jeito aí, coalhado de coquinho quebrado. É um bico forte, né? Forte. E é uma rapidez impressionante, né? Você só vê o barulho, trac, trac, trac. Aquele barulhozinho é que já um ouricuri já foi cortado, um fruto já foi cortado. Para pesquisar melhor, daqui a visão é privilegiada. Dá para acompanhar toda a farra gastronômica das araras. Não demora muito, elas chegam para almoçar. Um dos machos, líder do grupo, fica vigiando a área. É o último a comer, medo dos caçadores e dos traficantes. Nenhuma ameaça por perto, é hora de encher o papo. Dentro da cabana, os estudantes estão encantados. Nunca viram tão de perto cenas tão curiosas. Algumas gostam de comer no alto da palmeira. A mais gulosa carrega o cacho inteiro. Quer devorar tudo sozinha. Para que no futuro ela não seja apenas uma lembrança, cada aluno, cada professor, será um soldado do batalhão que está se formando para salvar a espécie.